Foi divulgado hoje o novo calendário de pagamento do abono salarial para o exercício 2015-2016. O pagamento começa no dia 22 de julho e segue até março do próximo ano. Pela tabela, os nascidos entre julho e dezembro recebem ainda neste ano. Já os nascidos entre janeiro e junho recebem nos três primeiros meses do próximo ano. 10 bilhões de reais serão pagos em 2015. Já quem recebe no começo do ano que vem vai Contar com o valor do novo salário mínimo que entra em vigor em janeiro de 2016. Tem direito ao abono o trabalhador que recebeu, em média, até dois salários mínimos mensais no ano anterior e que estiver cadastrado no PIS ou PASEP.